Oi, tudo bem? Nessa aula eu vou fazer algumas flores e arabescos. Eu vou pintar essas flores individualmente e a ideia é você treinar e também conhecer algumas flores do Bauer. Eu vou usar algumas cores aqui, mas você pode estar usando a que você quiser, fica a seu critério. O risco vai ficar na descrição da aula, é só você fazer o download e imprimir. Então vamos começar. Eu vou usar aqui o pincel referência 705 número 2 da Keramique. A primeira coisa que eu faço é hidratar esse pincel. Dou uma molhadinha, seco, que ele já está hidratado. E vou começar fazendo essa florzinha, essa rosinha. É a rosa mais simples do Bauer que tem. Então, vou usar a tinta preta e vou fazer o miolo. Vou lavar o pincel. Eu espero secar um pouco, né? Deixar essa tinta secar do miolo para poder fazer a outra parte da rosa. Agora, eu vou usar um tom de rosa. Esse aqui é o rosa ciclame. E branco. Então, eu vou passar. Vem com a tinta branca e vou fazer assim. Tiro o excesso da tinta, eu não vou lavar o pincel, tiro o excesso. Coloco na tinta rosa e agora eu vou fazer a pétala. Fiz a pétala, tinta branca, faço a minha vírgula. Agora do outro lado. Com o cabo do pincel, ou então pinta bolinhas, eu faço aqui algumas bolinhas no miolo. Então, aqui eu faço o miolo da flor. Faço o corpo dela aqui. Aqui em cima, eu tenho as pétalas aqui, ó. Então. Enquanto tá úmido ainda, eu faço aqui minha vírgula.
Agora aqui eu venho fazendo as pétalas aqui dentro, ó. Passo aqui no meio, coloco o branco e vou fazendo elas. Eu pressiono o pincel e vou soltando, ó. Ainda tem essa pétala aqui. Pressiono e solto. E eu posso estar fazendo mais pétalas aqui, ó. Pressiono e solto. E ela encontra aqui no meio. E aqui no meio desse encontro dessas pétalas, eu faço uma bolinha com o cabo do pincel ou então o pinta-bolinhas. E a mesma coisa, no meio eu vou colocar as bolinhas aqui, ó, o miolinho. Essa daqui eu vou fazer toda ela. Posso fazer uma pequena luz aqui. Agora eu faço assim, no lugar do botão, e assim. E aqui eu faço as pétalas, ó. Uma, duas, e aqui o miolo. Aqui tem três formas diferentes de fazer essa rosa. O Bauer no início pode parecer difícil, mas não é, porque você vai treinando. Na medida que você vai fazendo os exercícios, você vai desempenhando melhor essas pinceladas. Como você pode ver nessa aula, as pinceladas são bem simples. Eu fiz aqui cada flor separadamente, mas nas próximas aulas você vai ver elas no risco completo. Espero que tenha gostado e até a próxima!